Nós estamos aqui organizando no próximo dia 27, vai ser um domingo, no período da tarde, né? Nós vamos fazer o presquitate. Uma diferença dos outros que foram realizados, que nós vamos controlar o número de participantes. Como nós vamos fazer isso? A pessoa interessada em participar do presquitate, ele tem durante a semana, né, aqui até o dia 27, para estar procurando a secretaria. Contrapartida, tipo uma inscrição que nós vamos fazer, é 1 quilo de ração. Então a pessoa vem trazer 1 quilo de ração e automaticamente nós já vamos fazer a inscrição dele para o Pesquitrate. Essa ração deverá ser entregue onde? Aqui na secretaria mesmo. Quando a pessoa vir fazer a inscrição, ele já traz 1 quilo de ração, que dá direito a uma inscrição para participar do Pesquitrate. E como é que está a situação hoje de peixes no lago? O que a gente percebe é que tem peixe muito grande lá, né? É claro que quando você faz o pesquitrate, a aglomeração de pessoas, o movimento, o barulho, acaba não tendo aquele sucesso na pescaria. Mas como faz um tempo que a gente não realiza o pesquitrate, eu acredito que vai dar uma participação boa, vai conseguir pescar algum peixe bom ali. Então é importante a gente fazer o convite, quem tiver interesse em participar do pesquitrate, procurar a secretaria de hoje até o dia 27, né? Fazer a inscrição aqui na secretaria, trazer 1 quilo de ração, né? E pegar, fazer a sua inscrição para participar. Muito bem, deixando claro que é ração para peixe, né, secretária? Isso mesmo. Nós fizemos uma pesquisa aqui em alguns, né, alguns comércios que fazem a comercialização da ração, e o custo da ração hoje é R$ 3,50, uma média. Ou seja, você vai pescar aí das 4 horas da tarde até as 7 da noite do dia 27 por apenas R$ 3,50, podendo pescar o peixe e levar para tua casa. E o momento de lazer, de estar ali juntamente com a família, né? Importante. Com certeza, o Geraldão hoje ali, o lago, ele tornou um ponto mesmo de visitação, né? Principalmente aos domingos, as pessoas gostam, uns fazer caminhada, outros tá só batendo um papo. Então, assim, quem gosta de pescaria já junta o útil ao agradável para estar fazendo essa tarde de pescaria com a família. E lembrando que usar máscara de proteção facial, álcool em gel, enfim, se cuidar, né? Isso mesmo, a gente vai fazer esse pedido, cada um está usando a tua máscara, porque a fazer essa inscrição com antecedência, a gente já vai deixar marcado o local de cada família, cada participante. Então, assim, para evitar aglomeração, nós estamos fazendo com antecedência. Contrapartida, o pescador, ele vai ter que se proteger usando a máscara e o álcool em gel.